Creio que sim, cara. Não só eu, como outros também jogadores também. A gente sabe que Libertadores é uma competição diferente, especial, que tem que ter concentração. Não pode sair um pouco, um minuto do foco. Então a gente tem que respeitar todas as equipes, independente se é Uruguai ou se é Argentina. A gente sabe que eles vão catimbar o jogo inteiro, jogando fora ou dentro de casa. Então a gente tem que ter essa maturidade para saber administrar no momento certo, saber rodar a bola, a hora que tiver chamar uma falta. Porque a gente sabe que aqui é pressão do começo ao fim. E hoje a gente teve essa maturidade. E o Fábio também sabe que ele escala também. E o grupo que ele tem é muito cascudo para isso. Muito obrigado. Tá aí o Ralf. Então volto com vocês aí do estúdio. Edinho, segura mais um pouquinho que a gente vai ao vivo. O argentino Anselmo Caparica agora está ao lado do Fagner, lateral do Corinthians. E da seleção. É isso. Lateral do Corinthians, lateral da seleção brasileira também. Pelo menos ele espera que isso se mantenha até a Copa do Mundo da Rússia de 2018. Vamos ouvir aqui o Fagner. Começo, né, e conseguimos ter bastante êxito, saídas rápidas. Né, se a gente tivesse tido um pouquinho mais de tranquilidade ali no último passe, talvez, ou na finalização, poderíamos ter feito mais de um gol, mas a gente sai feliz pelo que a gente apresentou hoje. A gente estava comentando, né, Fagner, que foi, além de tudo, além de ser uma vitória importante para o Corinthians, um jogo de altíssimo nível, né? No primeiro tempo, o Corinthians fez apenas uma falta contra uma equipe argentina, né, que todo mundo fala sempre da catimba, mas é um jogo de alto nível mesmo? Sem dúvida, né? Acho que jogo de Libertadores tem aquela ideia, né, de briga e pegado, mas acho que a gente conseguiu não deixar de ser um time agressivo na marcação, né, mas sem entrar em confusão, sem criar situações ruins até para o árbitro, né, procuramos somente jogar futebol, né, prova disso, acho que foi um bom futebol apresentado pelas duas equipes hoje, né, um jogo de altíssimo nível, nível de concentração muito alto, né, e a gente sai feliz porque o que a gente conseguiu fazer aqui hoje está todo mundo de parabéns. E você, principalmente, teve desarmes decisivos ali, principalmente defensivamente, funcionou muito bem. É esse tipo de atuação que te deixa mais confiante em quem sabe estar na lista do Tite para a Copa do Mundo? Ah, cara, a gente sabe que numa Copa do Mundo são jogos de altíssimo nível, né, agora a gente entra em jogos só desse nível, né, tanto no Brasileiro, tanto Copa do Brasil, se eu não me engano, não sei se tem ainda, mas a própria Libertadores exige bastante do atleta, né, em nível de concentração, tecnicamente, né, então a gente procura estar fazendo o melhor, ajudando a equipe, e se Deus quiser as coisas vão correr bem para em maio sair o meu nome lá. Legal, obrigado.